Jackson, primeiro, eu tenho uma ação. Eu fui eleito deputado federal fazendo na segurança pública. Sou o delegado que mais prendeu bandidos em Goiás, que fez as operações que deram maior repercussão. E a mídia não compra maçã podre. Ao longo dos últimos anos em Goiás, eu fui delegado que mais se destacou. Dois, você está certíssimo. Concordo plenamente com o seu raciocínio, que os políticos têm sido mentirosos. Eu concordo plenamente. Que vem prometendo, fazendo. Não, eu venho e faço proposta. E vou dar um exemplo para você, Jackson, muito claro. Eu não falo. Eu abri mão de uma verba de gabinete de 5 mil, de um auxílio moradia de 5 mil reais. Eu não prometi. Eu não falei antes da campanha que eu ia fazer isso. Vou ficar sem meu salário. Não, eu estou fazendo. Abri mão de uma auxílio moradia de 5 mil reais. Eu abri mão de um apartamento funcional em Brasília de 180 metros quadrados. Eu vou com o meu carro para Brasília. Não tem uma passagem de avião. Eu vou com o meu carro e volto com o meu carro particular. Eu sou deputado federal que menos gasta verba de gabinete, dos 513. Então eu não estou fazendo promessa. Eu fiz como deputado federal. Essa transparência, esse enxugamento, nós vamos fazer na prefeitura. Chega de mordomóvel para secretário. Chega de. Nós vamos acabar. Super salários na Comurg. Você pega o trabalhador que faz a limpeza urbana de Goiânia, ele ganha R$ 1.000. Contrapartida, nós temos na Comurg diretores que ganham 40, R$ 80.000. Nós vamos acabar com essa palhaçada? Isso é absurdo. Então eu não estou prometendo, não. No meu mandato como deputado federal, como delegado, eu já fiz e vou adotar o mesmo critério. Eu tenho o dever, Jackson, de fazer a melhor administração de Goiânia. E não vou fazer sozinho. Vou fazer com os melhores servidores públicos do município. E dizer para você que o que eu falo, eu tenho copiado modelos de outras cidades, da Europa, aqui do Brasil. Vou dar um exemplo para você, Chapecó. Nós temos a cidade dos idosos, uma cidade dentro de Goiânia, uma cidade dos idosos.